Bom, então é isso. Eu sou mestrando em filosofia pela Unesp, minha pesquisa financiada pela FAPESP. E aqui seria um trabalho, um recorte do meu trabalho mais geral, e também um trabalho aqui incompleto. O que o meu interesse é entender, em geral, os impactos das novas tecnologias nas relações de segunda pessoa, na medida em que elas são interpessoais por excelência. Mas uma dúvida que me ocorreu é se são possíveis relações segunda pessoa pela internet, uma vez que são caracterizadas pela comunicação direta do significado, né? Se faria sentido falar em interações mediadas por tecnologias envolvendo a troca direta de significado. Então, até que ponto podemos considerar que as relações segunda pessoa, na medida em que são caracterizadas pela comunicação direta e recíproca da pessoalidade, podem ocorrer em contextos virtuais, ou seja, em interações mediadas por tecnologias digitais de comunicação? A ideia de segunda pessoa, ela ganhou destaque recentemente na literatura filosófica, e eu tentei mapear distintos vieses nos quais é tratada a ideia de segunda pessoa. Então, você tem um viés gramatical relativo à expressão linguística, né? Há uma dinâmica ali da interlocução que envolve elementos de segunda pessoa, também como perspectiva, a ideia de segunda pessoa como perspectiva moral, inspirada numa ética deontológica, de acordo com o perspectivismo ameríndio. Viveiros de Castro trata de relações de segunda pessoa no seu trabalho. Um viés nativista ali com o conceito de participatory sense making, etc. Aqui, e eu tenho mais domínio sobre a ideia de perspectiva de atribuição mental, ou seja, a ideia de segunda pessoa, como no contexto da psicologia folk, tentar explicar essas formas como nos entendemos, explicamos, atribuímos crenças, desejos e intenções aos demais, a partir de uma perspectiva nova, buscando integrar as capacidades de primeira e terceira pessoa que já eram consideradas até então, né? Ali num debate entre elas, que seria entre a teoria da simulação, e ao mesmo tempo levar em conta o que não tinha se levado em conta até então, às vezes em que reconhecemos diretamente os estados mentais dos outros. Ou seja, não fazemos em terceira pessoa, com base em generalizações, né? De um ponto de vista distanciado e espectatorial, né, de um observador não participante, em primeira pessoa, que seria até então que se conhecia como imaginar-se estar no estado do outro para reconhecê-lo. Então, é uma perspectiva que busca integrar as já conhecidas, primeira e segunda e terceira, e ao mesmo tempo levar em conta essas relações de segunda pessoa que não tinham sido levadas em conta até então, que seriam cara a cara, dependentes do contexto, baseadas no aqui e agora, diádicas, compostas por um tipo de especial de atribuição mental, a saber, atribuições práticas, transparentes, reciprocamente contingentes e implícitas. Essa caracterização da perspectiva de segunda pessoa da atribuição mental é dada por Diana Pérez e Antônio Gomila. São os filósofos que atualmente encabeçam esse viés da ideia de segunda pessoa. Tenho dois exemplos de relações de segunda pessoa, que é dado pelos autores, inclusive. Por exemplo, no primeiro caso, A deixa cair um copo de água. B percebe que A não tinha intenção de fazer isso. A percebe a presença de B e, com um gesto, lamenta o que aconteceu. B reconhece o gesto de A e sorri, mostrando que o copo que caiu não tem grande importância. A se sente um pouco melhor e é grato a B. Ou seja, é uma dinâmica que favorece um certo contínuo interpessoal, não envolve necessariamente linguagem, mas a comunicação do significado, pela expressividade. Um outro caso, para inclusive dizer que nem todas as relações de segunda pessoa são bonitinhas, felizes e afirmativas, positivas, um casal está brigando. Né? A e B são um casal que está brigando. Não há trabalho cooperativo ou intenção compartilhada aqui.
tampouco há um diálogo em que cada um esteja genuinamente tentando entender o outro. Ou seja, há certa opacidade. Né? Vocês, com certeza, já estiveram numa situação parecida. Mas isso não deixa de ser uma interação de segunda pessoa, porque há elementos da mente de B, de A para B, que permanecem transparentes. Sua raiva, sua atitude em relação a A, o timbre de sua voz, a aceleração de suas palavras, os gestos, etc. Bom, e aí, a minha pergunta é: será que são possíveis interações desse tipo? Levando em conta, inclusive, que as relações de segunda pessoa, os exemplos dados pelos autores geralmente são de situações presenciais, uma hipótese de investigação é que, se as relações de segunda pessoa não são possíveis pela internet, isso ajuda a explicar ou extrair impactos das tecnologias na identidade pessoal, por justamente faltando esses elementos, as pessoas se tornam mais desinibidas, a proferir xingamentos ou simplesmente porque se colocam num contexto que é limitado na comunicação de gestos e expressões faciais, uma série de outros elementos qualitativos que iriam além da audiovisualidade. Então, assim como Pérez e Gomila afirmam que as interações de segunda pessoa são pervasivas, ou seja, que elas estão presentes mesmo na vida adulta, nessa situação, por exemplo, da briga, e são a base para a gente adquirir as outras capacidades de atribuição mental, os impactos considerar novos modos de interação social ou comunicação é fundamental no contexto dessa perspectiva, né? Porque estamos, assim como as interações segunda pessoa seriam pervasivas, o uso das novas tecnologias também tem sido. A gente tem se comunicado pelas novas tecnologias que são consideradas ubíquas e não à toa. Mike Weiser, nesse seu artigo de 91, adiantava que as tecnologias ubíquas seriam aquelas que se enraizariam no tecido da vida cotidiana, seriam incorporadas a nós enquanto coletariam dados cada vez mais pessoais e com crescente descrição, né? Ou seja, não estaríamos conscientes de sua operação constante enquanto os usamos para interagir remotamente com as outras pessoas. Como o domínio da segunda pessoa é um domínio tácito das nossas interações, a influência das novas tecnologias incorporadas a nós é fundamental de ser analisado. Então, um primeiro intento que eu fiz, e eu acho que não foi bem sucedido, foi avaliar as propriedades das relações de segunda pessoa, segundo os autores, e quais delas são contempladas em cada um dos contextos virtuais de interação. E o mapa ficou mais ou menos assim. Ou seja, por exemplo, para passar rápido, porque acho que meu tempo já está acabando. Os autores da ideia de segunda pessoa dizem que são interações corpo a corpo. Então, em quais contextos de interação desses, e-mail, mensagem instantânea, chamada de voz, a gente pode dizer que há esse fluido interplay? Aí eu coloquei ali a realidade virtual, talvez, porque as pessoas no corpo de avatares são capazes de interagir com outros avatares num contexto dado. Mas não fiquei muito convencido, porque a corporeidade é muito mais rica do que a mera apresentação pessoal com pernas, mãos e uma cabeça, né? Até porque os grandes experimentos sobre possibilidade de relações segunda pessoa em contextos virtuais são limitados graficamente. E assim por diante. Aí uma ideia, uma hipótese, uma segunda hipótese seria que talvez não fosse uma questão de tudo ou nada, mas uma questão de graus, né? E aí nesse caso eu teria que não só definir a ideia de segunda pessoa, como também o contexto virtual de interação.
E aí eu analisei o trabalho do John Sandler, aponto uma série de características que favorecem, ou fatores que contribuem para o efeito de desinibição online, como ele denomina. Isso significaria dizer que o contexto virtual de interação é alheio à possibilidade de relações, que as interações virtuais não seriam de segunda pessoa por conta desses elementos, que não combinam com o que os autores da tese de segunda pessoa dizem. Então, ele fala, por exemplo, do anonimato dissociativo, a possibilidade de se ter uma identidade virtual cada vez mais distinta da presencial e que favorece a expressão de hostilidades, a invisibilidade, especialmente na comunicação apenas por texto, em que vemos apenas o nome do outro, e nas interações de segunda pessoa, as relações são pessoais, ou seja, nós vemos o outro e nos colocamos numa situação de vulnerabilidade epistêmica, em certo modo. Também ele fala sobre a assincronia, né, algo que não combinaria com o caso de segunda pessoa, e assim por diante. Então, é um trabalho ainda incompleto, como eu disse, e eu preciso entender como eu vou direcionar essa investigação para dar uma palavra final sobre até que ponto são possíveis interações de segunda pessoa pela internet e se faz sentido dizer, né, como a minha primeira hipótese, que eu posso extrair possíveis implicações do uso das novas tecnologias na medida em que faltam elementos de segunda pessoa nos contextos virtuais. É isso, muito obrigado. Obrigado, Felipe. A gente abre então agora 5 minutos para perguntas do público.